Eu vou falar agora sobre a situação do deputado estadual Luciano Bispo, do MDB. O Ministério Público Eleitoral deu parecer contra os embargos declaratórios dele no TSE. A ministra Rosa Weber, presidente do Tribunal Superior Eleitoral, concedeu liminar garantindo a sua posse como deputado estadual reeleito. A informação foi passada pelo diretor de comunicação da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, o jornalista Marcos Aurélio. Luciano Bispo teve o registro de candidatura cassado pelo TSE. A assessoria jurídica do parlamentar recorreu e o recurso foi aceito. Com isso, o parlamentar vai tomar posse no dia 1º de fevereiro, ou seja, sexta-feira desta semana. Vem pra cá!